Pra cá, filho. Pra cá, pra cá. Como é a capoeira? Capoeira. Filho? Capoeira! Capoeira, mata! Venha! Vem pra cá! Vem pra cá! Lá, vai! A onda pega você, vai pra lá, vai! Pra cá, vire pra cá! Vai, vai! Roda, roda, pra capoeira! Ei! Venha! Vem, Brigão! Vem! Venha, filho. Filho. Aqui, ó. Capoeira lá, tá? Capoeira aí, vai. Cadê a capoeira? Joga a capoeira. Joga, joga, joga. Faz aí, faz. Porque eu peguei a máquina, ele não faz mais. Capoeira mata. Se joga aí no chão da capoeira. Ousadia mora aí. Gostoso!